Pop na área, terça-feira, 21 horas e 4 minutos, live do Budismo Pop. Você acredita nisso? 21 horas e 4 minutos da terça-feira, dia 30 de agosto. Parece lá para a gente trocar uma ideia a caminho de 7 mil Budas. Compartilha isso, não é meu Rorengue que hoje a gente se vê.